Bom dia a todos os senhores, as senhoras, estudantes, corpo docente e discente do Colégio Carlos Martins. Saúdo todas as mulheres na pessoa da minha ilustre Esté Barreto, mulher ativista. E saúdo aos homens e toda a imprensa na pessoa do meu colega, amigo e irmão Sandro Wagner. Gostaria de agradecer a todos da escola, no seu nome, em nome da senhora. Senhora por questão de respeito, mas somos da mesma idade. Jovens, quando você estava apresentando aqui, falando, você me lembra muito as educadoras da época de uma educação diferente. Você me lembra o Yuna Araújo, você me lembra Regina Medeiros, mas me lembra uma Wilna Bezerra num tempo moderno, em que a educação tende a não ser a que nós tínhamos, mas nós ainda temos escolas, profissionais e gestores comprometidos com a educação que estão lutando para que a gente reviva aquela educação que nós vivemos. E seria até deselegante da minha parte fazer uma saudação de forma especial à nossa querida e excelentíssima prefeita de Pedreiras, Vanessa Maia, que tem trabalhado para que nós possamos resgatar a nossa educação. Então, o dia de vocês, são vocês que vão dar show, nós estamos aqui apenas para prestigiar. Por isso a nossa fala é concisa, mas concisa no sentido de uma grandeza, de reconhecer de que tudo começa pela educação. Meu muito obrigado, um abraço a todos os alunos, a todas as pessoas que estão envolvidas nesse projeto. Meu muito obrigado pela lembrança e pela forma de homenagear a nossa pessoa. Quando vocês homenageiam um poeta, vocês não estão homenageando a pessoa em si, vocês estão homenageando a arte. Homenagear o Joaquim Filho é homenagear o Samuel Barreto em memória, é homenagear o Wesley Brito, é homenagear Moisés Abílio, Paul Guedes, Edivaldo Santos, enfim, todos os poetas, todos os cantores, compositores e fazedores de arte de Pedreiras. Obrigado.